Não tá ninguém mid. Tô na shoulder pick. Não tá ninguém mid. Tu é abs. Não, claro. Que tenga. Não, não estão a entrar. Não estão a entrar. Estou aqui, cara. Merda. Oh, mano. Como, onde é que eles vieram? Oh, meu. Eles ficaram a tentar para não morrer. Oh, meu Deus. Linda. Imagina. Que seria? Oh, meu Deus! Oh, meu Deus!